Se tiver vaca brava, a gente já descobre. Gil, dia! Bom mesmo? Ah, aqui é a emoçãozinha da saída do brete? Faz aí, não. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing. Qual é a estratégia disso aqui? Manter o portão aberto? Não, pra soltar pra lá e pra cá. Ah, puxa pra... Ah, entendi. Ah, jogada. Tecnologia pra... Não, tem que... Aí, semana que vem, no sábado, lá no pé chifre. Domingo... 393. Tiro. O que você fez naquele... O que você não foi? Aonde? Ali no...
Ô, Hermes, eu já quero um pouquinho. Acabou? Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Galera, vamos pra casa. Hoje é só a inseminação deles aí. Aí eu falei que o dia que eles forem mexer com o gado, tipo, pro pasto em si mesmo, né? É pra eles me ligar que deu saia com eles, daí andada aí. Porque agora ali não. É só a mesma rotina, tipo, embreta a vaca, tira a vaca. Não tem muito o que fazer. Agora eu tô indo pra casa. Bom, antes de eu ir pra casa, eu vim aqui pra ver o meu sorgo ali, como é que tá. E no vídeo do TL, eu parei com o TL aqui, o TL que ia ir pra trás, né? Aí teve gente, era só ter baixado o garfo no chão, que ele parava. Mas eu não baixei por causa do soja do meu tio, galera, que ia destruir muito o soja. Mas vamos ver lá como é que tá o sorgo. É isso aí, acho que pela câmera, não sei se vai dar pra vocês verem bem. Mas chegou a hora de... Se bem que não... Bom, vamos ver mais pra... pro meio aí, né? Tá bonito, galera, tá bonito. Tem umas falhas, mas isso aí é normal. Comparado aos outros anos, cara, tá excelente essa roça. Meu primo perguntou em quantas folhas ele tá. Uma, duas, três, quatro folhas já. Eu acho, né? Pelo meu ponto de vista, meu entendimento, quatro folhas. Então o que que já vai ser feito aqui, galera? Vai ser feita a limpa. É, já comprei o veneno, tá vindo. Aí a gente vai fazer a limpa, que tem bastante sementeirinha, ó, vindo. E tem muita coisa, tipo isso aqui, ó. Se não controlar agora, depois que ele crescer, não controla mais. Mas que maravilha, galera, ver isso, cara. Coisa linda mesmo ver isso.
Eu quero caprichar numas duas coberturas aqui nesse sorgo, cara. Lado bom do sorgo é esse aqui, ó. Pode olhar as folhas, não tem nenhuma cigarrinha. Não tem nada. Primeira vez plantado com 45, né? Eu só tô com dó. Porque quando é plantado de 90, você vai passar a pulverização com o trator vai uma rua, né? É, o pneu passa no meio da rua, não amassa. Mas aqui como foi plantado com 45, aí vai amassar. Mas galera, olha, a maior falha é tipo isso aqui, ó. Aqui, ó, o tanto sem ali, ó. Mas num geral, aqui que a terra é mais ruim. Ó, isso aqui é rebrote, tá? Isso aqui é sorgo rebrotado. Da primeira safra ainda. Tem esse pozinho branco aqui. Ah, tava dando o início de pulgão, ó. Tá querendo vir o início de pulgão. Vamos ver, qualquer coisa na limpa eu coloco algum veneno pra pulgão. Mas da última vez eu não coloquei nada. Não coloquei nada, as próprias joaninhas deram conta. Tem umas manchinhas de erva ali, né? Umas manchinhas ali em cima. Mas no mais tá show de bola, cara. Show de bola. Meu pai passou veneno lá embaixo também já, opa. No futuro a roça descer até lá embaixo. E é isso. Visto a roça, agora vamos... Tô sozinho em casa. Vamos pra casa lá que tem que fazer almoço ainda. Mas tô contente, cara. Contente, tô feliz, cara. Tá bonita a roça aí. Bom, agora em casa. Vacada com água, tudo certinha. Só se refrescando na sombra. Bem, agora que eu comecei a filmar, entrou uma nuvem no sol ali, ó. Mas que dia quente hoje, meu caneco. Mas enfim, hoje eu vou estar explicando uma coisa para vocês aí que ficou meio pendente, cara. Uma delas é a famosa dúvida que os caras têm sobre esse meu trator. Sobre puxar na frente dele ou não. E a minha moto. Aí, quem voltou? Ó quem tá aí de novo. A tornada tá aí de novo, novamente. De novo, novamente, ótimo. Perfeito. Um resumo de tudo aqui, galera. Houve um erro de comunicação. Basicamente isso. Eu tinha comentado com... Ela tava fumando, enfim, quem lembra da trilha lá que eu fiz com ela. Tava fumando um monte, jogando óleo cru no escape. Então eu comprei a camisa aqui, né? Que até é uma questão aí que... Eu tô quebrando a cabeça. Que tá ali, ó, 249, porém o kit que eu me lembro de ter comprado estava escrito 293. Mas tá. Alguns vazamentos apareceram, mas fazer o quê? Tornado, né? Não vou ligar para isso. Tem um bem pequenininho aqui, mas é pouca coisa. É, mas enfim, eu tinha comentado com o Pierre que assim, ó, eu dou trocado a camisa e a escovinha do motor de arranque e um caninho que tem que eu colocar aqui, ó. Que ainda nem eu coloquei. Já tinham me cobrado R$300 para fazer isso, né? Só a mão de obra para trocar aqui. Porém, cara, ele mandou fazer tudo. E deu, galera, essa revisão quase R$2.000. Então, aí, cara, foi, cara, pô, fica muito salgado para mim, fica pesado, né, velho? Pagar uma revisão de R$2.000 para vender a moto. Aí eu tinha trocado com ele numa outra moto. Aí a moto dele também valorizou mais aí. Nossa, enfim, galera, sei que... Olha, eu ia perder muito dinheiro. Daí ele mesmo falou, ah, vamos desfazer o negócio então. Então beleza, vamos desfazer. E tá aí. A Tornado tá de volta comigo. Só que eu quase não ando com ela, cara. É bem pouca coisa que eu ando. Desde que eu peguei ela de novo. Não sei se eu vou arrumar ela e ficar ou vou vender. Não sei. Mas agora vamos para o... trator, o nosso 95X, cara, vocês estão gostando bastante aí dos vídeos do 95X, cara. Eu vou tentar trabalhar mais com ele, tá? É, primeira dúvida é por que esse trator patina tanto. É simplesmente porque tá com os pneus gastos, ó. Já foi já os pneus, eu não sei, pediram para me mostrar qual que é a numeração deles, só que eu não sei e ele tá tudo sujo, cara. Não vou conseguir achar a numeração desses pneus aqui. Mas é aro 34, ó. 18434. É esse pneu aí.
É, teve gente comentando me colocar pneu balão. Não preciso esquentar a cabeça com tração, que vai ficar muito caro. É só eu colocar uma tração, um pneu balão, encher de água que já se resolve. Aqui, ó. Ó, água, ar. E na, quase na altura do ar, ó. Tá uns 70% com água, tá? Esses pneus aí. Mas eu vou mandar recapar. Esses pneus aqui eu vou mandar recapar logo, logo. Sei lá. Assim que der, galera. Assim que der a verba, eu vou recapar esses pneus. E um lado bom do meu Massa, hein, velho? É velho, pode ser o que for. Faz 2 dias que ele tá aqui desligado. Deixa eu jogar esse aqui no chão. Última vez que foi ligado ele foi no dia que eu fui fazer a ração. Tá pra 2 ou 3 dias desligado. Quem conhece Massey sabe. Massey desligou. 1 hora depois, hidráulico lá no chão, né? Olha o meu aí, ó. Claro, você vem aqui e erguer, ó. Ele ergue. Olha o tanto que ele baixou, ó, no caso, ó. Normal é aqui. Ele baixou até aqui. Baixou metade. Em 3 dias baixou metade, galera. Esse trator é aquela. Você tá com algum implemento, você para. Demora. Demora a baixar. É, no caso, quando desliga o trator, né? Que é normal de Massey, galera. Massey Ferguson baixa mesmo. Tá, outra coisa que eu tenho que comentar com vocês, que vocês me pedem. Sobre o motor, que eu tenho que lavar esse motor aí. Até tá aparecendo esses negócios aqui, ó. Eu tô achando que a bateria estourou. É, ó, é corrosão da bateria aqui, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Acho que estão. Corrosão de bateria. Acho que a minha bateria estourou. Provavelmente ela tá inchada. Puxa vida. Tô vendo que a bateria tá fraca. É, a bateria estourou, galera. Zinabre de bateria aí. Eita lá, nós. Mas tá. Vocês comentam pra mim pegar e limpar esse motor. Deixar o motor limpo. Mas eu já fiz isso. Só que perking, galera. Perk pra vazamento de óleo. É tenebroso. Mas vamos lá. Vou comentar com vocês agora. Ah, e daí o pneu da frente eu já mostrei. É cubo pesado desse aqui. Só que agora eu quero mostrar pra vocês o gatuno. Não, não é o gatuno. O que você tá fazendo aqui, gatuno? Hein? Seu jaguar. Seu jaguar, você. Vadio. Gato vadio. Não serve nem pra caçar, galera. O rato pode passar do lado dele e não faz nada, cara. Pega passarinho, ô praga. Passarinho ele pega. Coitadinho do bichinho, em defesinha ele pega. Agora o rato não pega. Mas beleza, vamos contar agora o porquê que esse trator encalha e a gente não puxa pela frente dele. Eu tentei muito procurar vídeos na internet de Massey Ferguson quebrando no meio. Não encontrei. Eu encontrei alguns vídeos. Eu vou tentar deixar aqui com vocês, passando aí na imagem para vocês, o que acontece se puxar um trator pela frente, tá? Simplesmente abre no meio. Esse trator já foi quebrado no meio. Eu quebrei esse trator no meio. Ó, tá vendo aqui, ó? Solda, né? Ó, a solda abriu aqui até no final, aqui embaixo. Aqui em cima tem solda. Aqui por baixo não vai dar pra ver, mas tem solda por ali. Essa placa, pode ver que é vermelha, ó. Destoin do resto do trator, ó. Pode ver, é vermelha. Isso aqui quebrou. Isso aqui, ó, essa chapa aqui, ó, quebrou. Porque o que acontece? Ó, aqui, ó, quebrou essa lasca do cárter aqui, ó. Só que daí a gente fez essa chapa aqui. É, o trator, galera, e fora que acho que esse trator em alguma época da vida quebrou a frente. Porque, ó, eu já comprei ele com essa solda louca aqui, ó. É, isso aqui é muito frágil, galera. Então, que é um motor de caminhão. Pra quem não sabe, o 6357 é um motor de caminhão. Chevrolet D60, D600, alguma coisa assim que veio esse motor aí. Mas enfim, quebrou essa parte aqui, quebrou isso aqui. Porque a caixa aqui, ó, quebrou, por quê? Só essa placa aqui, ó, tava presa aqui. O resto tava todos os parafusos frouxos ou espanados. Aí, como que quebrou? Eu tava descendo, galera, de ré. Eu fui levar a silagem para as vacas. Na época a gente tratava com silagem aqui as vacas, né? Ali é os coxos de alimentação das vacas de leite, né? E eu tava levando silagem para as vacas secas.
tinha colocado, igual essas tábuas tá aqui, ó, colocado as tábuas, colocado uma caixa d'água aqui em cima, enchi da caixa d'água de silagem e fui. Na estrada o trator escorregou, não era uma estrada, era só, né, o pasto assim, só que de tantas vacas formar ali, fez um lodo. O trator escorregou, não seguiu reto o caminho. Aí o meu pai, há um dia atrás, dois dias atrás, eu já tinha feito isso, já tinha acontecido isso com meu pai, de ter escorregado. Ah, meu pai deu uma ré no trator, voltou de ré, lá embaixo no pasto, virou, foi embora, normal, de boa. Eu fui fazer a mesma coisa, porém, o que aconteceu comigo foi diferente. Eu fui um pouco mais à frente, nisso tinha uma árvore. Eu dando ré no trator, eu desviei a árvore aqui, né, o pneu traseiro. No que o pneu traseiro passou, à frente, ela tava estercida, tipo, o pneu, em vez de estar aqui, ele tava assim, ó, né, para jogar a frente para cá e a traseira para lá. Essa roda não tava assim, ela tava invertida para ficar mais aberta. Então, em tese, imaginem que o que eu vou mostrar para vocês estavam aqui, tá? Imagine assim, imagine que tava aqui, porque essa roda foi virada. Isso aqui, ó. Isso aqui, galera, ó. No que eu esterci, que passou a roda ali, tinha meio que um sepo, né? Um toco, bem no pé da árvore. No que essa roda passou em cima do sepo, que caiu, o trator meio que deu uma embalada. E daí, essa roda aqui, ó, que tava estercida, né? Ela bateu na árvore. Então, ela bateu a árvore aqui, ó. No que ela bateu, o trator coxou. O trator abriu, no caso, galera. Que daí pegou aqui, no toco que aquela roda tinha passado por cima, pegou aqui. E daí, ah, isso aqui entortou, tá? Isso aqui abriu, assim, ó. Quase saiu o pneu pra fora aqui, no caso. E não furou o pneu, tá? Não, milagre, não sei como, mas não furou o pneu. Aí isso aqui abriu. Aí como o trator coxou, aí depois que quebrou a gente foi ver. Esse parafuso estava espanado. Esse parafuso estava espanado. O único que estava bom desses parafusão grandão era um desse lado de lá. Que você lembra que eu mostrei ele que tinha quebrado o cárter aqui? O único bom é o que estava quebrado aqui, ó. Que daí o parafuso segurou, quebrou o cárter. Motor de arranque, cara, que ele é preso na carcaça que junta. Motor de arranque tinha quebrado. Rapaziada, quebrou muita coisa. Foi um dinheirinho bom gasto nesse trator, cara. Foi bem caro para arrumar ele. Mas agora os planos pro futuro é turbinar ele, tá? Recapar esses pneus. Bom, primeiro de tudo, né? Recapar os pneus, turbinar. Aí mais para frente um bloqueio, alguma coisa assim, mas básico por agora. Recapar esses pneus e uma turbina. Galera, eu queria até, é que a gente não tem condição de fazer tudo isso assim, ó, não estralar de dedo. Eu gostaria, tipo, sei lá, se aparecesse alguma empresa aí. Cara, não tô, tipo, não querer de graça, sabe? Ah, pega aí, monta uma turbina aí que eu divulgo vocês. Não, não de graça. Mas que desse uma ajudinha pra nós aí, que o que é uma turbina pra um trator desse aí deve estar uns, acho que uns 5 mil reais, galera. Tipo, já montada, né? Fora que tem que fazer bomba injetora, bico. Ixi! Aí, não gosto nem de pensar no valor que vai isso daí. Mas é isso, galera. Eu vou, agora eu vou ter que ir lá pra fazenda pra passar veneno. É, não mostrei meu rosto aqui porque, velho, eu tô derretendo um calor miserável. Ah, e esse trator aqui é 4 marchas, tá? Ele tá com essa lona aqui porque as coifas da manopla rasgou. Ah, então ele tá com essas coisas aqui por causa disso, pra não entrar água ali na caixa, né? Mas enfim, galera, explicado aí pra vocês o porquê que a gente não puxa pela frente esse trator. Porque, cara, trator, na verdade, não é feito pra puxar pela frente. É, e aqui, enfim, as coisas que vai ser feito no trator ao decorrer do tempo. Que quanto mais vocês derem like, galera, nos vídeos aí desse trator, mais vai me animar e trazer mais vídeo para vocês e, como diz, mostrar mais esse trator, essa relíquia aí para vocês, beleza? Então é isso aí, galera, finalizando esse vídeo aqui. Se gostou, deixa o like, compartilha e é nóis. Se não for inscrito, se inscreva. E é isso aí, galera, até a próxima.
E só um adendo aqui, eu tentei muito achar as fotos desse trator quando ele tava quebrado, porque no dia que quebrou eu tirei foto, fiz vídeo, tudo. Só que tava em um outro celular, e esse celular quebrou, eu perdi tudo. Perdi todas as fotos e vídeo, coisa errada que eu tinha. Eu queria muito, cara, ter as fotos e mostrar ele quebrado. O dia que eu fui lá com meu primo para tirar ele do buraco. Queria ter isso aí para mostrar para vocês, mas infelizmente eu não consegui recuperar. Mas é isso, galera. Até a próxima.